a correnteza, a perseguição. Sereis odiados por causa do meu nome. O nome volta agora. Yehoshua. Esse é o som certo. Ah, mas eu gosto de Jesus com D. Eu gosto de Jesus com J. Eu gosto de Jesus com R. Jesus em espanhol. Mas é o som certo que vale. Deve ser o som certo. A fonética certa é Yehoshua. Vamos ficar atrás da palavra, não na frente. Se você ficar na frente da palavra, você atrapalha. Porque mamãe não fez voltar. Ele fez voltar a Yehoshua, a Jesus, a Pedro, né? Batizou igual a Pedro. Eu já disse aqui que se eu for batizar, eu vou batizar não igual a Pedro, eu vou batizar igual a Paulo. Pedro batizava em nome de Yehoshua Mashiach. Paulo batizava em nome de Jeová e Yehoshua. Lê Atos 19, versículo 5. Então, eu não estou indo a Pedro, eu estou indo a Paulo. Devo voltar a Paulo, não só eu. Todos aqueles que querem ir para o céu. Já não é a Pedro, isso foi Malaquias. Elias, Malaquias, William Branham. Agora é a Paulo, está bem claro. Está bem simples, está bem iluminado o que eu estou a pregar. Qualquer um entende. Qualquer um entende. Necessário vos é nascer de novo. Referência 170, William Branham diz: em Cristo, a rocha eterna. Olha a rocha aqui. Estamos firmados. Qualquer outro terreno é areia movediça. Cacu, areia movediça. Eloide, areia movediça. Maomé, areia movediça. Joseph Smith, areia movediça. Charles Taze Russell, areia movediça. Esse monte de igreja aí, protestante, católica, pentecostal, pentecostal, neopentecostal, tudo é areia movediça. A rocha é a palavra. Passarão os céus e a terra, minhas palavras não passarão. Mateus 24, 35. Em Cristo, a rocha eterna, estamos firmados. Outro terreno, Mambrana diz aqui, é areia movediça. Senhor, Mambrana vai orar. Senhor, que fique exatamente com a palavra. E Mambrana diz assim, e avance pela correnteza. Vai ser difícil. Virá tempestade, correntezas, enxurradas. Virá correnteza, as ondas. Mambrana diz, firme na palavra. Vai vir a correnteza, avance. A correnteza, lembrando aqui, ela nos levará até a praia. Deve vir uma perseguição. Tem que vir uma coisa para comer gente. É profético. Leia Mateus 24. Depois dos falsos profetas, muitos falsos cristos, o que é que vem? A correnteza, a perseguição. Sereis odiados por causa do meu nome. O nome volta agora. Yehoshua. Esse é o som certo. Ah, mas eu gosto de Jesus com D. Eu gosto de Jesus com J. Eu gosto de Jesus com R. Jesus em espanhol. Mas é o som certo que vale. Deve ser o som certo. A fonética certa é Yehoshua. Vamos ficar atrás da palavra, não na frente. Se você ficar na frente da palavra, você atrapalha. Sai da frente da palavra. Largue suas interpretações, concepções, conjecturas, ideia. Fique atrás da palavra, defenda a palavra. A palavra de Deus é inerrante. A Bíblia é um livro com inerrância, não contém erro, contradição, é infalível. Aconteça o que acontecer, fique detrás da palavra. Daniel não ficou? Sadraque, Mesaque e Abednego não ficou? Não foi levado à cova dos leões? Sadraque, Mesaque e Abednego não foi levado por ficar detrás, não na frente. Eu até disse, mesmo que o nosso Deus não nos livre da fornalha de fogo, não vamos negar ele, não.
E Deus era com eles porque eles ficou de trás da palavra. Você está na frente ou de trás da palavra? Quando eu prego que uma mulher só pode casar viúva, você vai discutir? Quando eu prego que deve usar o véu, você vai discutir? O ósculo vai discutir? Quando eu prego que não deve mais pagar dízimo, que foi a igreja romana que trouxe isso, lá no concílio de Macon, no ano 585, no 6º século, você vai discutir? A terra está cheia de falsos profetas. Eu acredito que eu já preguei o suficiente. E esses falsos profetas, eles não vão voltar às escrituras. Por que eles não vão voltar? Primeiro, muitos deles já morreram, os que estão vivos já escreveram os livros. Eles não têm a humildade de consertar as coisas, assumir o erro. Eles vão até o fim, eles não vão voltar ao zero. Não devemos voltar ao zero, o marco zero. E começar do zero, começar humildemente pelo que Paulo ensinou, do batismo, da ceia, do lava-pés, de não pagar dízimo, do véu, do ósculo, cada ponto que Paulo pregou, vamos voltar ao zero e começar a iniciar, esquecer tudo que aprendemos nas igrejas. Os falsos profetas não vão fazer isso. Eles dizem que os livros deles são infalíveis, que eles não têm que corrigir, retificar nada. O irmão Branco dizia, você vê eu pregando alguma coisa que não está de acordo com a palavra, entre eu e a palavra, meu absoluto, o absoluto deve ser a Bíblia. Fique com a Bíblia, meu absoluto é a Bíblia. Vamos voltar à palavra. É o convite que Deus está a fazer. Mambrana se aproximou de Paulo. Era o tempo da tarde, ele se aproximou, mas agora, como eu sempre disse, Mambrana é um muro de segurança, mas Paulo é o grande muro. Agora podemos chegar mais perto da sã doutrina de Paulo, do evangelho de Paulo. Aí, então isso, você diz, vai ser uma outra restauração. Que seja, mas que seja a restauração de volta às escrituras. Vamos voltar às escrituras. Você crê, William Branham? Eu também creio. Creio muito em irmão Branham, né? Cheguei a pregar a mensagem dele. Quase 17 anos no Nordeste, mesmo com Cacu, 10 anos com Cacu, nunca parei de estudar e mesmo pregar a mensagem. Quando eu pregava Cacu, eu dizia, ele é o estranho. De 18 de janeiro de 1963. Só que tinha um detalhe ali que dizia assim, fica com ele enquanto for escritura. Então não estava errado. Eu fiz o que o Mambrana mandou. O Mambrana mandou seguir o estranho. Depois o Mambrana disse, quando ele sair das escrituras, deixe ele. Mas nós não podemos ficar parados. Devemos voltar à palavra de Deus. Devemos voltar à palavra de Deus, porque as fitas do Mambrana não vai te colocar no céu, não. Estou terminando, a última palavra. Elas são importantes, as fitas, né? 7 eras, 7 selos. Não te porá no céu. O Mambrana não mandou ninguém ficar preso a ele, mesmo depois que ele morrer. O Mambrana não mandou ninguém ficar preso a sua mensagem, as fitas. Mandou ouvir as fitas. A fita diz que é para voltarmos a Paulo. Agora, não mandou ficar preso. Você nem preso a Mambrana tá. Você nem preso as fitas do Mambrana tá. E a mensagem, você está preso a Luiz Mendes, a Vanderlei, a César, a Jonas Pimentel, a Edgar Roscoe, o Joseph Coleman, que já morreu em Nova York, com doutrina aqui de 7 trovões, no Brasil. Você está preso a homens. Mas agora é hora de se desprender e voltar à palavra. Aqui tem vida eterna. Para escutar as escrituras. Vós julgais ter nela a vida eterna. Elas falam de mim. É o Yeshua Mashiach. João 5,39, João 20,31. Essas coisas eu vos escrevi para que crendo no Mashiach, que é Yehoshua, tenhais vida em seu nome. João 20,31. Onde está a vida eterna? Não é nas mensagens nombrando. A vida eterna agora é esse som que você está ouvindo. Yehoshua Mashiach. Não é Jesus, Jesus. Oh Jesus, oh Jesus. A
A vida eterna está no seu nome. Ouça o som do seu nome. Voltou. Yehoshua Mashiach. Que Deus abençoe seus filhos e filhas nesta hora. Amém, amém.